Vamos dar início, portanto, à nossa sessão extraordinária de hoje, portanto, 17 de novembro. Começo por fazer os cumprimentos habituais, cumprimentar o Sr. Presidente de Junta, cumprimentar os membros executivos presentes, as minhas colegas aqui também, os vogais, público presente, os senhores presentes, os senhores que nos apoiam aqui no áudio e no vídeo, a nossa colaboradora em termos da língua gestual, e dando aqui um reparo particular que decorreu ontem, portanto, o Dia Mundial da Língua Gestual, e, portanto, vamos começar, portanto, por compor, digamos assim, a Assembleia através das substituições que foram solicitadas e, portanto, foram processadas. Portanto, começo a indicar no grupo do Partido Socialista, o Sr. Vogal Ângelo Sines, portanto, justificou a sua indisponibilidade. Portanto, por inferioridade também do Sr. Vogal Jardim de Gomes, portanto, substituída pelo Sr. Vogal Cláudio Janelas. Também por inferioridade apresentada, a Vogal Jéssica Alves é substituída pela Vogal Usina Ribeiro, também por ter havido a impossibilidade do Sr. Vogal Rui Lima. O Sr. Vogal Ana Paula Carvalho também apresentou o seu pedido de substituição e é substituída por Sr. Vogal Liliana Mota, por interferir também do Vogal Miguel Mesquita. E o Sr. Vogal Manuel Lourenço Marques também apresentou o seu pedido de substituição. É substituído pelo Sr. Vogal Maria Fátima Brás, devido também à possibilidade do Sr. Vogal Célio Cruz. Pelo grupo do PSD, foi apresentado, portanto, à mesa um pedido de renúncia de mandato da Vogal Tânia Silva, portanto, irá assumir o seu lugar em termos efetivos, o Vogal Ricardo Oliveira, mas hoje também, por sua impossibilidade, está substituído pelo seu Vogal João Dourado. Desta renúncia será, portanto, feito depois os procedimentos legais de afixação e comunicações. Pelo grupo da CDU, o seu Vogal Luís Coelho também apresentou a sua interferidade, os jogadores seguintes, portanto, Gonçalo Salvaterra, José Coelho e Fermenda Gonçalves também apresentaram a interferidade, portanto, será substituído pelo seu vogal Gonçalo Mateus. No CDS, o seu vogal José Raimundo Santos também pediu a sua substituição e está substituído pelo seu vogal Ricardo Santos. No grupo do Chega, portanto, o Sr. Vogal Nuno Vilela pediu a substituição, que seria substituído pelo Sr. Vogal Fernando Cordeiro, mas não houve disponibilidade de qualquer um, portanto, há aqui uma falta, portanto, a tratar. Portanto, em termos de composição da Assembleia, ela está devidamente representada, temos o nosso quórum formado e iremos, assim, dar início aos trabalhos. Portanto, os trabalhos vão iniciar-se com a intervenção do público, há dois pedidos de intervenção, depois, por período antes da ordem do dia e a seguir a ordem de trabalhos que foi comunicada a todos. Portanto, iríamos começar pela intervenção do público,
que nos foi solicitada e pedia, portanto, à primeira, solicitou em primeiro lugar Dona Maria José Carneiro da Costa, que se dirigisse aqui para apresentar, fazer a sua intervenção. Boa noite. Dirijo os meus cumprimentos ao Sr. Presidente da Assembleia, ao Sr. Presidente da Junta de Freguesia e ao respectivo Executivo, aos eleitos e demais presentes. Chamo Maria José Costa, é a segunda vez que aqui estou presente perante esta Assembleia, na qualidade de freguesa, atendendo ao facto de residir há cerca de 25 anos em Monte Abrão e para expor a Vossas Excelências algumas situações que considero de extrema importância a intervenção por parte da Junta. A referir, em primeiro lugar, as paragens de autocarro em Massamá e Monte Abraão. Segunda questão, a questão dos monos na via pública. Começando então pelo ponto número 1, as paragens de autocarro. Senhor Presidente, reparei que a frota de autocarros foi renovada, todos amarelos e bonitinhos, bem como a sinalização dos locais das paragens de autocarros foram alteradas, são novas e de cor amarela. Mas não estou aqui para lhe falar de cor, mas que é observado. Fiz uma longa caminhada por Massamá e tal não é o meu espanto quando verifico que poucas ou nenhuma paragens têm abrigos. Questionei-me a mim própria. As pessoas permanecem ali de pé, junto às paragens, ao sol, à chuva e por vezes não é tão pouco tempo quanto isso à espera de um autocarro. Isto parece-me surreal e inacreditável, Sr. Presidente. Repare e pense comigo. Um deficiente, um idoso, uma criança, uma pessoa com um bebê ao colo ou até mesmo uma pessoa ainda com alguma presença física tem de permanecer ao sol e à chuva, de pé e sem abrigo à espera de um autocarro? Até dou de barato os dias de sol. Mas e naqueles dias em que há ventos e chove torrencialmente? As pessoas ficam à chuva, a molharem-se todas. Sim, a molharem-se, porque as paragens não têm proteção. Talvez o Sr. Presidente não tenha pensado nisso, porque provavelmente circula de carro e não necessita de transportes. Mas devia refletir nisso, independentemente se circula ou não de carro. Acho inacreditável uma situação destas. Inaceitável, porque não se pensou no bem-estar das pessoas que têm de usar os transportes como forma de circular. Deparei-me com uma situação que considero grave. Ao fundo da Avenida General Humberto Delgado, coloca-se uma paragem de autocarro no meio da relva, o sítio faz um alto, não há passeio, encontram-se carros estacionados e, portanto, as pessoas só têm duas alternativas. Ou esperam em cima da relva e, como é óbvio, nos dias de chuva ficam com os sapatos todos cheios de lama e com os pés molhados, ou esperam na estrada, porque não há passeio, onde circulam os automóveis sujeitas a serem atropeladas. Isto não é normal, Sr. Presidente. Para mim, além de não ser normal, é grave. E trago-lhe aqui umas fotos para exemplificar aquilo que observei. Tirei Massamá e Monte Abraão, estão aqui, como podem ver. Isto até fica junto à Junta de Freguesia de Massamá. Estão aqui, sem abrigo. Aqui junto à Baião Santos e Monte Abraão. E as que eu referi à situação de uma jovem, na Avenida General de Humberto Delgado, à chuva, estava um dia chuvoso, junto à paragem do autocarro, sem qualquer abrigo, vê-se aqui os carros, não há passeio, refriso, não há passeio, um pequeno murinho que separa a relva da estrada, e aqui estava a jovem. Outra situação que me deparei, foi junto à farmácia Beão Santos, em Monte Abraão, onde se encontra uma paragem de autocarro e, mais uma vez, fiquei perplexa com o que vi. Está aqui a foto, pessoas à espera do autocarro, uma sentada no canteiro de rosas, outra de pé, outra sentada nas escadas, que dão acesso à entrada da farmácia. Chovia e estão ali para se protegerem. Pergunto-lhe, Sr. Presidente, gostou do que viu? Pois eu não. É inaceitável e desumano e grave.
só pode avaliar e ter a percepção destas situações quem realmente ali está dia após dia sem condições à espera de autocarro. Sabe, Sr. Presidente, apesar de circular, eu também circular de carro e nunca ter tido necessidade de alistar, não olho só para o meu umbigo, porque vivo em comunidade e preocupo-me com o meu semelhante. E por isso decidi, na qualidade de freguesa, vir expor esta situação para que o Sr. Presidente tome as devidas providências com urgência, pois considero grave e insustentável tal situação. Certamente que me vai responder que não é da sua competência enquanto Presidente da Junta, mas sim da Câmara. Pois bem, Sr. Presidente, e eu respondo-lhe que cabe-se levar junto do Executivo Camarário as queixas preconizadas pelos seus fregueses para que sejam resolvidas as situações para evitar que se passem anos e anos sem nada ser feito. Sr. Presidente, penso-lhe que pense, reflita e tome providências para resolver esta situação que é insustentável, quer para os fregueses de Massamá e de Monte Abraão, que não têm que estar ao sol e à chuva à espera que venha um autocarro. Quanto ao ponto 2, a situação dos monos na via pública. Sou uma mulher persistente e por isso venho aqui hoje mais uma vez reiterar este assunto. No passado dia 28 de setembro de 2022 estive aqui perante esta Assembleia a falar sobre a situação dos monos na via pública. Envolvidos quase 2 meses, a situação em Monte Abraão pouco alterou. Todos os dias e a toda a hora, sem exceção, temos objetos na via pública, qualquer sítio certo para depositar monos e lixo. E posso-lhe mostrar, Sr. Presidente, olhe-os aqui. Estão aqui para ver, olha, estão aqui para verem, várias fotos, depois deixarei para quem tiver interesse em ver esta vergonha. Para mim é uma vergonha. E a questão? Falo já de uma situação concreta, esta que constatei na praceta, por trás da praceta general Humberto Delgado, cujas estradas são estreitas, de difícil acesso às caminhonetas de lixo, até porque se estacionam os carros em plena estrada, sem locais assinalados, e portanto, como referi, as caminhonetas de lixo não vão lá. Não existem contentores de lixo, existindo apenas pequenos caixotes pendurados nos candeeiros, que servem apenas para depositar pequenos objetos. No entanto, deparei-me com lixo por tudo quanto é sítio em pleno passeio. Convenhamos, Sr. Presidente, isto é inaceitável. Ainda para mais, o lixo esteve ali dias e dias. Fez sol, fez chuva, voltou a fazer sol, voltou a fazer chuva. Deixei de contabilizar os dias sem ser retirado. Eu sei que na última Assembleia o Sr. Presidente não gostou que lhe dissesse que Monte Abraão não pode ser o parente pobre de Massamá. Mas confesso que me apraz dizer-lhe isto novamente. E sabe porquê? Porque tive o cuidado de caminhar para alguns locais de Massamá e não vi nada semelhante, Sr. Presidente. Sabe, Sr. Presidente, os olhos também comem. E todos os dias observar objetos, literalmente, mandados por tudo quanto é sítio, não é agradável, principalmente para quem não o faz. E por isso me dirigi de novo a esta Assembleia com este assunto, porque sou uma mulher persistente e por achar que chegou a hora de dizer chega e basta. Não lhe vou dizer que a culpa é totalmente sua. Não. Não é. Ambos sabemos que a questão dos monos deve-se à falta de civismo e educação por parte de alguns residentes. E tive, ainda esta semana, o cuidado, e por coincidência, estava à janela e vi a carrinha dos monos passar, eram 13h50, levaram os monos que ali estavam depositados e meia hora depois já lá estavam mais monos. E ontem, por coincidência ou não, era 12h30, passou a carrinha da junta, na praceta Humberto Delgado para retirar monos. Pois, não sei. Pronto. Pronto, ok. Pois, eu calculei que não, Sr. Presidente. Eu calculei que não. Pronto. Os semás passaram a quase às 14h30 para tirar o lixo, mas passou uma carrinha para tirar monos. Sim, sim, Sr. Presidente. Mas pronto. Mas também sei que esta situação não pode continuar, Sr. Presidente. E se alguma, pois, terá que passar a essa hora, se calhar, provavelmente. Mas também sei que esta situação não pode continuar e se algumas pessoas têm falta de civismo e educação, compete ao Sr. Presidente promover ações de sensibilização e de reeducação junto à população para tentar evitar situações destas. E sei que o Sr. Presidente está aberto a solicitações e este tipo de ações. Fez uma recente, que eu vi no site da Junta, perante os feirantes ali de Monte Abraão, portanto, não lhe custa fazer também junto das populações. Já me disse na última Assembleia, posta que já fez uma aqui há uns tempos, que até meteram ímãs na caixa de correio para as pessoas se colocarem nos frigoríficos. Engraçado, ou coincidência ou não,
Eu moro no 6C, número 7, da Praceta General Humberto Delgado, há 25 anos e nunca lá apareceu nenhum. Mas eu não costumo pôr os monos sem avisar previamente a Junta. Senhor Presidente, deixemos-nos de rodeios e sejamos pragmáticos. Acredito que tenta fazer o seu melhor, mas não chega. Enquanto freguesa, entendo que pode fazer mais por Monte Abraão. Relembro-lhe o que lhe disse na última Assembleia. A Junta tem de levar a cabo um programa de sensibilização junto aos residentes para que não seja depositado monos nas vias públicas sem prévio agendamento, bem como a fixar nos locais próprios os respectivos contactos telefónicos. Porque nem toda a gente vai ao site da Junta, nem todas as pessoas têm esse cuidado, Sr. Presidente. Volto-lhe a frisar, Monte Abraão merece mais e melhor e cabe assim se dar esforços para tentar mudar esta situação. Debruço-me mais sobre Monte Abraão, meu local de habitação. Com isto, não quer dizer que não conheça muito bem Massamá, um local que eu frequento e de todo eu não vejo isto, Sr. Presidente. Ou então apresente-me sítios em Massamá. Monte Abraão é caótico, sempre foi há anos, muito antes da União de Freguesias, como sabe, e tem estado atrasado em relação a Massamá. Peço-lhe que pondere, reflita e que age. Disse. Não sei se quer que lhe deixe as fotos, não? Os monos, mas as paragens de autocarro convinha de... Ah, pronto, Sr. Presidente. O Presidente já irá responder. Ah, ok, Sr. Presidente, vou aguardar o que é que vai ser feito, porque espero que vá ser. Ok. Pronto, tínhamos outra inscrição de um outro freguês, mas não está. Portanto, perguntava ao Sr. Presidente se quer responder, se faz favor. Obrigado, Sr. Presidente. Deixo mais cumprimentar o Sr. Presidente da restante mesa, os seus vogais, os estimados colegas do Executivo, funcionários da Junta, público aqui presente, pessoas que nos acompanham a partir de casa e que aqui também estão. Bom, cara Maria José, eu acho que fez aqui um belo ensaio para a sua candidatura, não é? Eu acho que de facto que fez aqui um belo statement, não é? Com tom, tonalidade e tal, muito juízo e poucas perguntas, porque aquilo que veio aqui fazer, no fundo, não está minimamente interessado em ouvir, aliás, não está interessado em perguntar, está interessado em julgar. Julgar que não fiz, que não sei, que não conheço. Isso está muito interessado em fazer. Interessado em perguntar, em conhecer o que é que fizemos, o que é que deixámos de fazer, não está minimamente interessado em função daquilo que foi a sua intervenção. Mas vamos então ao que interessa, que eu sou uma pessoa relativamente pragmática e interessada em resolver os problemas da freguesia e temos feito até de forma significativa ao longo destes 9 anos de mandato. Sobre as paragens de autocarro e dos abrigos, como de certo também saberá, está a ser, ou já era para ter iniciado em setembro, a nova gestão dos transportes públicos pela área metropolitana de Lisboa, foi adiado para o lote onde está Sintra a partir de janeiro deste ano, e dentro dessa lógica de transportes públicos também há novas paragens, as novas carreiras, etc. E no âmbito daquilo que é uma competência do município, que é a instalação de abrigos no concelho, foi solicitada à Junta de Freguesia, este ano, para o lançamento de um concurso do município para a aquisição de mobiliário urbano e respectiva instalação, foi solicitada às juntas de freguesia, em particular a nossa, que pudéssemos fazer a indicação dos quais os locais onde poderia ser feitas a colocação desses abrigos e, no fundo, proporcionar aqui outras condições que até à entrada da AML não existiam, até com umas regras de dimensões para a colocação desses abrigos. E nós fizemos esse exercício, é um fecheiro com bastantes
com a localização de várias artérias, com fotografias, com observações, se tem zona de que necessita de intervenção, por exemplo, a General Humberto Delgado, se precisa ou não de ser criada a zona de piso para as pessoas estarem em segurança, outras onde está só a paragem, se calhar é preciso ter o abrigo, e portanto nós fizemos esse trabalho, e aquilo que a senhora veio aqui fazer não foi perguntar se fizemos, foi julgar, dizer que não conhecemos, que a senhora deficiente está à chuva, que o jovem está a isto, foi julgar. Eu acho que a senhora, enquanto cidadã, ainda não putativa candidata a qualquer coisa que seja pelo seu partido, deve vir aqui usar essa figura de cidadã, não deve usar este espaço para mostrar ao seu partido, que pode ser muito útil ao seu partido, daqui a 3 anos ou noutro momento qualquer. E, portanto, eu acho que deve ter o cuidado de questionar, de perguntar, de exigir, sim senhora, mas também deve ter o cuidado de saber que está a usar um espaço de um público e que um dia pode estar sentada nesta Assembleia e aí sim poderá trazer esse texto e fazer esse tipo de intervenção. Quanto aos montes, dizer-lhe só que este ano já recolhemos 350 toneladas de montes do espaço público da nossa freguesia. Presidente, não temos, havia mais uma inscrição de um freguês, mas o que tem conhecimento não está presente, portanto iríamos passar ao ponto seguinte, que é o período antes da ordem do dia. Para este ponto foi apresentado à mesa da Assembleia um voto pesar pelo grupo do CDS-PP, é um voto pesar sobre o oferecimento do professor Dr. Adriano Moreira, e eu agradecia, portanto, que o grupo do CDS apresentasse este mesmo voto, a favor. Boa noite. Muito boa noite, Sr. Presidente da Assembleia de Freguesia, Sr. Presidente da Junta de Freguesia, Srs. Vogais do Executivo, Srs. Vogais desta Assembleia, a todos os restantes presentes e também a quem nos segue nas redes sociais. No passado dia 23 de outubro, faleceu aos 100 anos o professor doutor Adriano José Alves Moreira, personalidade referencial no CDS e figura maior da história recente de Portugal. Nasceu a 6 de setembro de 1922, em Grijó de Val Bemfeito, perto de Macedo Cavaleiro. Foi um português no superlativo, representou o melhor na nação em muitos tempos diferentes. Foi um homem completo em todas as dimensões e encarnou como poucos os valores da democracia cristã que teve como essencial ao regime e fundador do CDS. Enquanto jovem, começa por ser simpatizante da oposição democrática, assinando uma lista do Movimento de Unidade Democrático, MUD, em 1945. Enquanto advogado, foi o responsável pela petição do primeiro habeas corpus de que há memória em Portugal, a favor do general Marcos Godinho e do almirante Mendes Cabeçadas, com base no argumento de que, tratando-se de militares, não podiam estar detidos no Hospital Júlio de Matos às ordens da polícia política. Na sequência deste processo, foi detido na prisão de Aljube, onde foi companheiro de cela de Mário Soares. Concorreu a professor na Escola Superior Colonial, atual ISC, a SP, da qual chegou a ser diretor, contribuindo para a reforma da instituição, tendo iniciado o estudo da Sociologia, Ciência Política, Relações Internacionais e Ciências Associadas como Estratégia e Geopolítica. Durante 3 anos, de 1957 a 1959, foi o delegado de Portugal na ONU. Em 1959 é nomeado Subsecretário de Estado da Administração Ultramarina e Ministro do Ultramar em 1961, pasta que manteve até 1963. Nos 2 anos em que teve a pasta de Ministro do Ultramar, o professor Dr. Adriano Moreira viria a estabelecer uma política reformista que teve como principal marca a abolição do Estatuto do Indigenato, que impedia a quase totalidade dos habitantes das colónias de adquirir a nacionalidade portuguesa, permitindo aos indígenas aceder apenas à cidadania portuguesa e também à educação. Enquanto ministro do ultramar, fundou o ensino superior nas colónias, ao fazer arrancar os estudos gerais universitários em Angola e Moçambique.
como governante, extinguiu o trabalho forçado e publicou o Código do Trabalho em Bureau International du Travail, considerado o mais avançado de África. António Oliveira Salazar não concordou com algumas das suas políticas e ameaçou de que mudaria de ministro se não as alterasse. Ao que o professor Dr. Adriano Moreira respondeu: Vossa Excelência acaba de mudar de ministro. Regressa então ao ISCSP, onde, a par da atividade como docente, desempenhada no Instituto Superior de Guerra, contribui para o derrubo das barreiras entre os universos civis e militares. Depois da Revolução do 25 de Abril, volta a abandonar o ISSSP na sequência de um processo de saneamento, com mandado de prisão, por ter exercido cargos governamentais durante o Estado Novo. Exilou-se no Brasil, onde foi professor na Universidade Católica do Rio de Janeiro, na Escola de Comandos e do Estado-Maior e ainda na Escola Naval de Guerra do Brasil. Em 1977, o professor Dr. Adriano Moreira regressa a Portugal, onde, com os seus direitos repostos e podendo regressar ao ISCSP, adere ao CDS. Liderou o CDS entre 1986 e 1988, altura em que também foi eleito vice-presidente da União Europeia das Democracias Cristãs. Foi deputado entre 1980 e 1985, vice-presidente da Assembleia da República entre 1991 e 1995, ano em que a ONU lhe atribui a medalha dos 50 anos, a única dada a uma personalidade portuguesa. Abandonou a atividade político-partidária em 1995, mas continuou sempre atento ao que se passava em Portugal e no mundo e é autor de uma vasta obra sobre política, direito, conjuntura portuguesa. Em 2015, é indicado pelo CDSPP para o Conselho de Estado, onde exerceu funções até 2019. Deixou um legado e uma vida longa de trabalho, docência e serviço, pensamento e livros, causas, visão geopolítica e liderança, que marcaram cada um dos lugares por onde passou, nas universidades, nas Nações Unidas, no Governo, na Assembleia da República e no CDS. A sua ligação a Sintra ocorre em 1968, onde casou na extinta freguesia de São Martinho com Isabel Mónica Maier, casamento completou em agosto último 54 anos. Assim, os elementos do CDSPP propõem esta Assembleia de Freguesia prestar homenagem ao professor Dr. Adriano José Alves Moreira, guardar um minuto de silêncio em sua memória e endereçar à família as mais sentidas condolências. Após a aprovação, enviar o presente voto à família, à direção do ISCSP e à direção nacional do CDSPP. Obrigada. Sou legal. Pergunto se alguém quer fazer algum comentário. Se faz favor, sou legal, Leonor Galama. Boa noite, Sr. Presidente da Assembleia de Freguesia, Sr. Presidente do Executivo, colegas vogais, os trabalhadores da Junta de Freguesia, todos os presentes. Bom, sucintamente, relativamente a este voto de pesar apresentado pelo CDSPP, no texto pode estar muito articulado, mas a questão fulcral é que o papel de Adriano Moreira é indissociável da sua ligação e do seu papel ativo durante o regime fascista de Salazar, para além de ser profundamente marcado pela reabertura do campo de concentração de Tarrafal, e a ligação profunda à opressão e à perseguição dos ativistas antifascistas. Portanto, naturalmente, que o texto pode tentar branquear esses aspectos, mas que a CDU votará contra este voto de pesar. Obrigada. Sou Gabo Arroz Dias, se faz favor. Boa noite a todos e a todas, ao Sr. Presidente da Assembleia de Freguesia, ao Sr. Presidente da Junta, ao Executivo, aos restantes vogais da Assembleia, aos nossos fregueses presentes e aos que estão-nos a ver através da internet, aos trabalhadores da Junta, à tradutora de língua gestual portuguesa, a todos, boa noite. Relativamente a este voto pesado do falecimento de Adriano Moreira, o Bloco de Esquerda tem uma posição já conhecida, porque noutros locais, noutros fóruns, isso já foi colocado, e a justificação para o nosso voto contra é a seguinte. Não há dúvida que Adriano Moreira foi uma figura relevante da Universidade Portuguesa e eminente catedrático de Relações Internacionais,
antigo líder CDS, antigo deputado e vice-presidente da Assembleia da República, membro do Conselho de Estado. A importância do seu percurso cívico e académico deve ser reconhecido e lembrado, tal como o seu trajeto político sob a democracia, por maior que seja a distância que nos separa. No entanto, Adriano Moreira foi também um alto dirigente político da ditadura de Salazar, tendo desempenhado funções de grande relevo e em 1956 foi incumbido de defender a posição portuguesa na Assembleia Geral da ONU contra a descolonização. Em 1959 e 63, foi subsecretário de Estado da Administração de Ultramarina e depois ministro do Ultramar. Enquanto ministro, foi responsável pela decisão de reabertura do campo de concentração do Tarrafal em Cabo Verde e da abertura do campo de concentração de São Nicolau em Angola, com vista ao encarceramento dos combatentes das forças que lutavam pela independência das então colónias portuguesas. Em 1962, quando era ministro, teve um papel ativo na perseguição política de que foi alvo o professor Vitorino Magalhães Godinho, o único professor catedrático metido pelo Estado Novo, após um processo disciplinar que levou à sua demissão compulsiva do ISCSP, e Magalhães Godinho foi demitido por ter apoiado o movimento estudantil durante a crise de 62 e por ter criticado a atuação do Adriano Moreira enquanto mentor deste instituto. A democracia tem a responsabilidade de honrar a memória das vítimas da ocupação colonial e da ditadura fascista e de quem lhes resistiu. Sem prejuízo do reconhecimento da relevância do percurso político-democrático após o 25 de Abril e da carreira académica de Adriano Moreira, esta Assembleia de Freguesia não pode, no nosso entender, homenagear este percurso sem reconhecer também em Adriano Moreira o responsável que foi, num momento crítico da história colonial portuguesa, pelas opções do regime salazarista, quando a ditadura se lançava numa guerra que haveria de durar 13 anos e custou a vida a milhares de combatentes e civis de ambos os lados da contenda. No nosso entender, o voto de pesar proposto não cumpre esse dever de memória e não pode, por isso, ser aprovado pelo Bloco de Esquerda. Disse. Muito obrigado, professor Vogal. Não sei se há mais algum pedido de intervenção. Não havendo, íamos passar então à votação. Portanto, vamos fazer a votação. Quem vota contra? Está 3 votos contra. 2 é CDU, 1 do Bloco de Esquerda. Quem se abstém? Estou a contar, 3, 4, 5, 6, 7, 8, certo? Estou a contar bem? 8, 9, 9, 8, 9, 9, quem vota a favor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Portanto, 4 do PSD, 2 do CDS e 1 do Chega. E 1 do PS. E 1 do PS. Portanto, são 4, 6, 6, 7, 8, certo? 8 e 3, 11, 20. Falta 1, está certo. Portanto, a proposta está aprovada. 8 votos a favor. 3 votos contra e 9 abstenções. Não havendo mais nenhum ponto para o ponto de antes da ordem do dia, vamos passar, portanto, à ordem do dia. Na ordem do dia temos 4 pontos, informações. O ponto 2 é a apreciação e discussão e votação da segunda revisão do orçamento e opções do plano para 2022. O terceiro ponto da apreciação, discussão e votação da proposta número 384-A48-2022, referente ao termo de aceitação entre a ANAFRE e a União de Freguesias Maçamã e Monte Abraão no âmbito do Fundo Ambiental. Apoio à aquisição de gás engarrafado pelos consumidores domésticos, beneficiários da tarifa social de energia elétrica ou prestações sociais mínimas. 4. Apreciação, discussão e votação da proposta número 385-A48-2022,
2022, referente à segunda adenda ao protocolo entre a União de Freguesias Massamá e Monte Abraão e a Associação Dignitude no âmbito do programa ABM, Rede Solidária do Medicamento. Portanto, resumindo as informações, eu tenho algumas informações, conforme eu comuniquei aos representantes dos políticos dos outros pontos, portanto, iremos atribuir a grelha de 20 minutos vou, portanto, pôr à consideração que o ponto 2 e 3 sejam discutidos conjuntamente, uma vez que o ponto 2 surge a necessidade do ponto 3. Portanto, iríamos discutir o ponto 2 e 3 em conjunto e depois as votações separadamente, como será lógico. Portanto, eu, relativamente a informações, o que tenho são... É apenas informar as presentes que eu tive enquanto Presidente da Assembleia em diversos eventos e refiro, portanto, o 14º Encontro das Bandas Filarmónicas do Conselho de Sintra, o concerto que houve no dia 22/10 do Concerto Filarmónica Arte, a entrega de prémios do Perry Pepper, o almoço de comemorativo da Idade Maior, o aniversário, o 61º aniversário dos Bombeiros Voluntários Queluz, não a estreia, mas portanto a peça, a assistir à peça no Teatro das Feiras da Bela e o Monstro, e o aniversário do Grupo Motar Faz Com Elas. Eu devo dizer que, além de estar presente, acho que bastante útil, portanto, estas presenças, é um significado importante estar-se lá, dar o apoio, transmitir o apoio, portanto, que é essa a missão que eu penso que tenho que cumprir relativamente a esta Assembleia, perante as instituições e os eventos que vão ocorrer. Portanto, em termos de informações, eu não terei mais, e iríamos então entrar na discussão do ponto 2 e 3, se assim concordarem, ninguém se manifestou contra. Podemos avançar assim. Okay? Portanto, iria pedir, portanto, ao Sr. Presidente Junta que apresentasse o ponto 2 e 3, se faz favor. Obrigado, Sr. Presidente, caros vogais, caras e caros vogais. Estes dois pontos, no fundo, o ponto 2 é componente orçamental daquilo que é o ponto 3 e que resulta, no fundo, deste termo de aceitação, que está ao abrigo de um chapéu maior, que é o protocolo, que foi o protocolo de colaboração técnica e financeira, que foi assinado pela Associação Nacional de Freguesias e o Fundo Ambiental, e que visa apoiar os consumidores domésticos para a aquisição de gás engarrafado, consumidores esses que são, aliás, beneficiários de tarifa social de energia ou de prestação social mínima. E este apoio consiste, no fundo, no pagamento de um montante de 10 euros por pessoa por garrafa, no período correspondente a setembro a dezembro. Portanto, terá efeitos retroativos a setembro, e durará até 31 de dezembro. Este é um protocolo que tem uma dotação de 2 milhões de euros, que está a ser gerido pela Associação Nacional de Freguesias, em que as freguesias que aderirem a este protocolo, no fundo, através da aprovação do termo de aceitação, passarão a operacionalizar junto das populações esta iniciativa e, portanto, passará pelas juntas de freguesia a preparação da documentação, o carregamento numa plataforma específica para apoiar, para, no fundo, para submeter os pedidos de apoio,
terá depois uma segunda validação por parte dos serviços da Associação Nacional de Freguesias e, caso esteja tudo de acordo com aquilo que é o despacho e que está depois espelhado no protocolo e no termo de aceitação, serão transferidos o respectivo montante e depois dado às pessoas que forem beneficiadas, uma vez que, como é gerido um bolo, nós não temos afeto uma verba de forma antecipada e poderá sempre haver aqui alguém que submete um pedido e depois, por já não haver dotação destes 2 milhões, não ser apoiada no âmbito deste protocolo. E, portanto, assim, de uma forma sucinta, é esta a explicação, mas fico, obviamente, ao dispor de alguma questão relativamente a este termo de aceitação. Esqueci-me de referir que, no âmbito deste termo de aceitação, apenas um valor simbólico, não, obviamente não cobre o custo administrativo desta iniciativa, mas as freguesias serão ressarcidas do montante de 1,5€ por cada processo validado no âmbito deste protocolo. Dou a palavra, portanto, ao senhor Vogal Barroso Dias. Mais uma vez, boa noite a todos e a todas. Queria só pedir aqui, dar aqui uma opinião sobre estes documentos e fazer duas ou três perguntas. A primeira parece-nos estranho, embora a União de Freguesias e a Junta de Freguesia seja completamente alheio a esta situação, parece-nos estranho os fundos para este protocolo virem do Fundo Ambiental, quando o Fundo Ambiental foi criado para a transição energética e para, passo a citar, finalidade de apoiar políticas ambientais para a persecução dos objetivos de desenvolvimento sustentável, ser estes fundos que estão a suportar os apoios à compra de gás de garrafa. Não me parece correto, mas isso, de facto, a Junta de Freguesia não tem nada a ver com isto. A segunda questão que se põe, isso já tem concretamente a ver, é, primeira pergunta, os 1.000 euros que, em princípio, estamos a cabimentar no nosso orçamento, que vão vir desta adesão a este protocolo, para 4 meses, dão à volta de, darão para os 4 meses a cerca de 20 pessoas para cobrir 20 pedidos de solicitações para apoio. Era para saber se era mais ou menos essas contas que a Junta tem ou não. A segunda era se sabem, se receberam essa informação da nossa União de Freguesias, quantas pessoas é que receberam esse apoio na primeira fase. Embora eu saiba que a Junta de Freguesia em princípio não esteve envolvida, pelo menos diretamente, se sabem quantas pessoas é que estiveram envolvidas. A terceira é que como é que está a ser feita, como é que foi feita ou como é que vai ser feita a divulgação deste programa pelo universo das pessoas que poderão ter direito a ele. E a última questão é, este programa, este protocolo, embora fosse só assinado em outubro, é retroativo a 1 de setembro. E com os documentos que são pedidos para as pessoas se poderem candidatar um apoio, eu não estou a ver muito bem como é que se vai resolver esta situação, que as pessoas terão que ter guardado as faturas de setembro para poderem agora ter o apoio relativo a setembro. Ora, eu não sei porquê, mas devido que as pessoas costumam pedir as faturas das compras de bilhas de gás. Portanto, é assim uma situação um bocadinho complicada, que eu não sei se a Junta tem alguma maneira de agilizar esta questão, ou se tem, pronto, ou se tem já experiência e conhecimento de como é que isto pode ser ultrapassado, porque é fácil para novembro, que ainda faltam uns dias para acabar o mês, e em dezembro isto acontecer. Em setembro e outubro, se as pessoas não sabiam pedir a fatura, tenho algumas dúvidas, e pode-se perder aqui uma oportunidade das pessoas receberem este apoio. Muito obrigado. Sr. Vogal Francisco Duarte, a favor.
noite a todos. Começo por cumprimentar o Sr. Presidente da Assembleia, a restante mesa, o Sr. Presidente da Junta, o restante Executivo, os Srs. Vereadores, o público, os funcionários da Junta e quem nos segue também lá em casa. Aqui, sobre esta questão, trago também aqui quase as mesmas questões que o Bloco de Esquerda e era referente também aqui ao valor. Pelas nossas contas, deste apoio, isto daria para 25 beneficiários, ora 25 vezes os 10 euros, vezes os 4 meses. A nossa questão era se a Junta achava que isto era suficiente ou não, tendo em conta também o tamanho da nossa população, cerca de 45 mil pessoas, se isto é suficiente, se não é, qual é que era aqui a opinião da Junta sobre isso. E depois tínhamos só aqui uma questão, aqui mais técnica, pode ter sido também aqui um erro nosso a analisar ou não, mas questionava, nas grandes opções do plano de 2022, na rúbrica 02, isto tinha aqui um valor na intervenção comunitária de 605 mil euros. Depois, na primeira revisão que houve, já tinha aqui um valor de 548,79 e nesta revisão que estamos a fazer hoje já consta 679. Ou seja, era só para percebermos que estaria aqui, já tendo em consideração estes mil euros, se as despesas subiram 74.350 euros, qual é que era a justificação destes valores nas rubricas, só para perceber? Posso, claro que sim. É só isto, obrigado. Só um bocadinho. Não sei algum... Ok. Eu sou o Gonçalo Mateus. Ao Presidente da Mesa, ao Presidente da Assembleia de Freguesia, aos funcionários da Junta de Freguesia, aos restantes vogais e a todos os presentes aqui e a ver em casa. Bem, esta intervenção da CDU tem mais a ver com uma questão de fundo, que é o facto da CDU não estar de acordo com a forma como esta medida decretada pelo Governo foi atribuída às Juntas de Freguesia, desrespeitando a autonomia do poder local. O Governo PS volta a tratar das freguesias como subsidiárias da Administração Central, sendo evidente que os meios humanos e técnicos das freguesias foram chamados a concretizar medidas decretadas pela mesma. No entanto, a CDU considera, considerando a pressão que esta inflação tem causado às famílias, não se oporá à sua concretização. Salientamos que o aumento dos preços de energia é uma benesse para o setor energético e que antes é necessária uma política alternativa que coloque este ao serviço do povo e do país. Obrigado a todos. Já vou mais um pedido de intervenção. Não havendo pergunta ao Sr. Presidente se quer prestar alguns esclarecimentos, a favor. Presidente. Bom, então. Relativamente às questões colocadas pelo Bloco de Esquerda sobre a proveniência destes fundos, não querendo aqui defender ninguém, muito menos o Fundo Ambiental, vou só ler aqui, no fundo, aquilo para qual o Fundo Ambiental foi criado, não é? E consta do despacho que dá origem a este programa de apoio, que diz... Fundamental, criado pelo Decreto-Lei 42A/2016, de 12 de agosto, na sua redação atual, conta, entre as suas finalidades e objetivos, com o financiamento de entidades, atividades ou projetos que visem combater a pobreza energética e promover a transição justa. Tem as duas realidades. E neste caso, em concreto, aquilo que estamos a apreciar é, de facto, aquilo que aqui o vogal da CDU falou, que é esta questão da inflação, nós precisamos de ajudar quem mais precisa e, portanto, isto é uma forma do Fundo Ambiental de
também colaborar, não obstante que tem também aqui uma componente e tem tido esse cuidado de realizar a transição energética noutras matérias para uma área mais limpa, digamos assim. Mas, enfim, não é essa a discussão. Mas começaria aqui pela questão do cabeamento, até porque o Francisco também colocou esta questão. Objetivamente, nós não temos nenhum dado em concreto que nos diga que são 25 ou 20 beneficiários, 5 ou 100. Não é? E, portanto, estes 1.000 euros que aqui considerámos foi, no fundo, fazer um exercício de 2 milhões de euros. Há cerca de 2 mil freguesias, se dividirmos de forma equitativa, chegaríamos a mais de 2 mil freguesias, mas um valor aproximado chegaríamos mais ou menos a este valor. Nós não temos nenhuma indicação de quantas pessoas na nossa freguesia têm gás engarrafado ou já têm gás canalizado, gás natural, e portanto foi apenas um exercício para podermos abrir aqui rúbrica. Obviamente que se houver necessidade, se em vez dos 20 ou 30 pedidos forem 50 ou 60, fazemos o reforço e a alteração orçamental nesse sentido, e portanto aquilo que importava aqui era tentar encontrar um racional, esse foi o racional, e depois, mediante aquilo que for a procura, ajustaremos. Até porque este termo de aceitação, apesar dele não transcrever isso nos seus termos, ele não é, ou seja, as freguesias aderentes podem aceitar candidaturas de cidadãos que não sejam residentes na freguesia em questão. Não é? Portanto, vamos imaginar, por exemplo, que na nossa cidade apenas sejamos nós a desenvolver este processo, nada impede que os cidadãos de Queluz Belas, por exemplo, não possam submeter aqui o pedido, ou que alguém do Eiras, Mafra, enfim, o que for, e portanto não é estanque ao seu território, portanto também dificulta aqui sabermos o número em concreto. Há esta disponibilidade de podermos desenvolver esse caminho. Porque no fundo aquilo que é esperado das freguesias não é muito diferente daquilo que nós fazemos todos os dias no âmbito do processo social, que é a validação dos documentos, ver se eles estão de acordo, se cumprem aquilo que são as regras que temos no âmbito do regulamento de apoios sociais, aqui ver se enquadram naquilo que são as regras do apoio para o gás engarrafado, submeter e será validado depois, a posteriori, pela equipa da ANAFRE. Não tenho informação do número de pessoas envolvidas na nossa freguesia na primeira fase. O que sei da primeira fase é que foram apenas executados 35 mil euros do programa, deste programa, mas da primeira fase. A primeira fase estava assente nos CTTs e, portanto, não tinham aqui alguma... apesar de estarem nos territórios, não trabalham com a população da mesma maneira que as freguesias trabalham, e portanto, relativamente à primeira fase, aquilo que sei é que a execução foi de cerca de 35 mil euros, e portanto esta segunda fase será com as juntas de freguesia. Quanto à divulgação do programa, far-se-á nos mesmos termos que fazemos iniciativas que nos parecem ser relevantes para a comunidade, e poderemos reforçar na questão do porta-a-porta, mas, e faremos isso, obviamente, amanhã, já, se caso seja aprovado, amanhã já começa a ser divulgado nos meios digitais, e depois poderemos envolver outro tipo de meios, nomeadamente a lógica do porta-a-porta que nós costumamos usar. Quanto à questão da retroatividade, este protocolo deveria ter sido assinado antes de setembro. Sofreu aqui atrasos, exatamente pelo processo de negociação que a ANAFRE desenvolveu, e portanto atrasou-se e só está a chegar, digamos assim, às freguesias agora. E portanto,
Objetivamente, se as pessoas não tiverem fatura respeitante ao mês de setembro, não poderão ser apoiadas, não há nenhuma forma de agilizar esta questão, até porque é um dos critérios que está definido no despacho e no protocolo, e também nós temos que justificar perante o Fundo Ambiental essa verba de 10 euros e, portanto, obriga sempre às evidências e, portanto, se a pessoa não tiver a fatura respeitante a setembro, não poderá ser apoiada. Quanto à questão do valor cabimentado em termos de rúbrica da intervenção comunitária, nós ao longo do ano vamos fazendo alterações orçamentais e, portanto, pode haver variações dentro daquilo que são as rúbricas grandes. Eu não sei se esse último valor se foi tirado da última alteração orçamental que nós fizemos em executivo ou não, mas caso seja aprovada esta revisão, acresce 1000 euros a esse valor da rúbrica de intervenção comunitária. E penso que tenha respondido às questões todas, portanto, que são da CDU, uma posição política, concordamos em discordar, e, portanto, acho que as freguesias e a ANAFR têm um papel importante a desenvolver junto às suas comunidades, e, portanto, tudo o que pudermos fazer para estarmos próximos e ajudarmos as populações, devemos fazer sem dogmas e sem nenhum tipo de constrangimento relativamente a isso. Como? Pode fazer umas questões. Já, por favor. Obrigada, Sr. Presidente. Relativamente ao protocolo, nós gostaríamos ainda de ver esclarecido mais uma ou duas questões. Uma delas tem a ver com a comparticipação que a Junta de Freguesia recebe, portanto, 1,5 euro. Este 1,5 euro será por candidatura, por freguês que se candidata, será por cada botija recebida, portanto, 4 vezes, se for a mesma pessoa, a adquirir durante este período. Gostaríamos também de saber se é através da plataforma que a ANAFR vai disponibilizar que é feito o controle dos utilizadores através do NIF, ou se não, qual é essa outra forma. E como será fiscalizado aqui no caso de um cidadão que seja apto para estar candidato a esta comparticipação, caso não seja o titular da fatura. Da fatura de eletricidade, como é que isso é controlado? E de resto é tudo. Obrigada. Sr. Vogal. Relativamente à questão do 1,5 euro, ele é, digamos assim, as freguesias terão esta comparticipação de 1,5 euro por processo validado, ou seja, nós podemos ter 200 candidaturas e ter 10, destas 200 candidaturas, 10 pedidos validados e elegíveis, e, portanto, vamos receber os 10 euros respeitante a essas 10 candidaturas e o 1,5 euro respeitante a estas 10 candidaturas que foram aprovadas. No fundo, é isto que estamos a falar, não é do volume de candidaturas que submetemos, é sobre o volume de candidaturas aprovadas. Não é? Sobre a questão do controlo do NIF, tudo isto é feito na plataforma, portanto, a plataforma é que está preparada não só para nós submetermos, mas também para haver esse controlo. Ela tem dois níveis, digamos assim, de validação. Tem um primeiro que é feito pela freguesia, depois tem outro feito pelos serviços da ANAFR e só depois então é que é dada ordem de aprovação e aí nós saberemos se aquele pedido foi ou não foi validado. E, portanto, esse controle vai surgir nessa plataforma. Sobre a questão de se caso o titular não seja o digamos assim,
melhor dizendo, não ser a fatura não corresponder ao cidadão, mas se ele demonstrar que vive naquele agregado, com aquela morada, essa evidência é aceita e torna elegível para o apoio. Pergunta mais alguma questão para estes dois pontos? Não havendo, íamos passar à votação. Agora, portanto, separando os pontos. Portanto, vamos passar à votação do primeiro ponto, o número 2, da segunda revisão orçamental para 2022. Portanto, vou começar a votação. Quem vota contra? Não há votos contra. Quem se abstém? Também não. Está aprovado por unanimidade dos presentes. Passamos assim, portanto, à votação do ponto 3, ou seja, do termo de aceitação entre a ANAFRE e a União de Freguesias de Massamagão e Tabarão, no âmbito do fundamental do programa de apoio à aquisição de gás engarrafado pelos consumidores domésticos, beneficiários da tarifa social de energia elétrica ou das prestações sociais mínimas. Por à votação, quem vota contra? Quem se abstém? Portanto, está aprovado por unanimidade dos presentes. Eu, nesta altura, ia pedir um pouco de compreensão dos seus vogais, mas hoje estamos só a trabalhar com uma colega da língua gestual. Ela precisa de interromper por 5 minutos. Portanto, íamos interromper e retomávamos às 22h15, se faz favor. Muito obrigado.
Não. E tolerância, íamos retomar os trabalhos. Antes de entrarmos no ponto 4, portanto, foi entregue aqui na mesa uma declaração de voto, parte do voto de esquerda, relativamente ainda ao voto pesar, que foi, portanto, na altura, se foi referida, não foi entendida, mas, portanto, a mesa considera, portanto, como aceita esta declaração de voto e que traduz a intervenção que foi feita, certo? Muito obrigado. Também querem entregar, deve ser? Não percebi, desculpe. Sobre também esta matéria. Sobre também o voto pesar, certo? Hã? Ah, o gás. Ok, tudo bem. Gás, não é? Muito obrigado. Quatro e último. Apreciação, discussão e votação da proposta número 385-A48-2022, referente à segunda adenda ao protocolo entre a União de Freguesias Massamá e Monte Abraão e a Associação Dignitude no âmbito do programa ABEM, Rede Solidária do Medicamento. Pedia, portanto, ao Sr. Presidente que introduzisse este ponto, se faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, antes de entrar neste ponto, só fazer aqui no intervalo, detetei em conversa com o vogal da Assembleia que tinha transmitido uma ideia errada sobre o programa, o ponto anterior, quando referi que na primeira fase, penso que tenha dito 35 mil euros de apoios, quereria dizer 350 mil. Então, no global, no nível nacional. É uma questão de zero, mas só para corrigir, depois há pouco, no intervalo aqui da sessão, ficámos na dúvida se eu tinha dito bem ou não, portanto, para corrigir essa situação. Muito obrigado. Sobre este ponto em particular, no fundo, aquilo que estamos aqui a apresentar é uma adenda, um contrato, um protocolo já existente no âmbito do programa ABEM, portanto, onde nós temos atualmente cerca de 32 pessoas que estão... que são apoiadas por este fundo, e com esta alteração e este incremento do valor, portanto, dos 100 euros para os 135, também conseguimos alargar o apoio para um universo de 40 beneficiários e, no fundo, garantir que há aqui mais pessoas, até numa altura em que as condições de vida estão difíceis, garantir que estas pessoas têm, de facto, acesso à sua medicação. E, portanto, aumentando aqui este valor, aumentamos também o número de beneficiários e contribuímos também para esta rede solidária. A forma de funcionamento, já em anteriores sessões, foi explicada, portanto, penso que poderei saltar essa parte e, no fundo, reforçar esta ideia de que aquilo que estamos aqui a apresentar é uma alteração ao nosso contributo, ou seja, passarmos de 100 euros para 135 por beneficiário e com isso também aumentarmos o número de beneficiários de 32 para 40. Portanto, vou pela senhora vogal Fernando Corinha, se faz favor. Sr. Presidente da Assembleia, Sr. Presidente da Junta, Srs. Membros do Executivo, Srs. Vogais, Srs. Fregueses, como o Sr. Presidente referiu, portanto, trata-se de um protocolo já existente, teve uma primeira revisão, também já foi referido
em 16/11/2021 e estamos perante uma segunda revisão. Duas pequenas observações. A primeira observação, aliás foi referido, passa de 100 euros para 135 euros. A dúvida que permanece é que, apesar de passarmos para 32 para 40, são poucos os beneficiários. Fica-nos sempre a ideia de que poderia haver mais beneficiários para esta situação que, portanto, é tão nobre e para a qual, no âmbito social, é tão necessário apoiar quem efetivamente precisa dos medicamentos. A segunda observação. Já tinha sido referido também anteriormente e consta inclusive na ata número 5/2021 de que poderia ser feito algo mais em relação ao website. De facto, na área da intervenção comunitária existe uma indicação, farmácia solidária e mais um parágrafo, mas eu recordo a reunião anterior porque o Sr. Presidente deixou a ideia de que poderia haver, de facto, uma modificação. Permita-me ler só o pequeno extrato que consta na ata. O Sr. Presidente deu nota que a lista de farmácias era pública, estando publicada no site da Associação Dignitude, e que poderia ser partilhada também no website. Por enquanto ainda não foi feito nada, ficamos à espera, estamos conscientes que é uma promessa que será certamente cumprida. Era só. Muito obrigado. Sr. Obrigado, Leonor Guilherme, se chover. Obrigada, Sr. Presidente. Em traços gerais, relativamente a este protocolo, que já vimos discutindo em várias sessões, dizer que consideramos, e o protocolo também explicita, que a atual situação económica tende a agravar-se e que as necessidades de apoio aos mais vulneráveis também crescem. Nós reforçamos a ideia de que não pode haver ou não deve haver uma desresponsabilização do Estado Central nestas questões e que sejam delegadas estas responsabilidades às autarquias. Portanto, nós estamos aqui a discutir uma segunda adenda a um protocolo que, como vem plasmado, se sente a necessidade de aumentar os apoios que vêm sido atribuídos por pessoa, isso explicita o aumento do custo dos bens que se têm verificado e isto não deverá ser um caminho em definitivo, não é? De cada vez que aumentam os bens, estarmos aqui a aumentar os valores dos nossos protocolos, sem que haja efetivamente uma responsabilização do Estado Central de aliviar as famílias e dar-lhes as condições dignas para as suas necessidades. Avançando e comparando com o protocolo assinado em 2018, na altura, este protocolo com a Dignitude previa que se pudesse alargar a um leque de 60 pessoas apoiadas, na altura em que era 100 euros. Neste caso, estamos em 40 beneficiários, há aqui uma necessidade de aumentar os apoios. Gostaríamos de perceber o que é que varia aqui nestes valores, que na altura havia aqui os 60, era com a ideia de apoiar regularmente estas pessoas e ainda haver um excedente que permitisse apoiar pontualmente e, portanto, aqui temos um valor de 40 que gostaríamos de ver aqui explicado. E é tudo, Sr. Presidente. Obrigada. Sobre Globo Rosias, se faz favor. São duas pequenas, eram três, uma a Leonor já se antecipou, agora são outras duas, que é, primeiro, a Dignitude apresentou algum relatório, algum estudo, algum documento
em que fique demonstrada essa significativa ultrapassagem do consumo médio. Portanto, é só para saber se há alguma referência, se há alguma troca desse tipo de informação entre os dois partes do protocolo. E a segunda pergunta, se é conhecida, se a Junta de Freguesia conhece a participação da parte da Dignitude por cada freguês que é beneficiário da nossa União de Freguesias. Obrigado. Se há mais questões, não havendo de o Sr. Presidente, se quer esclarecer, se faz favor. Obrigado. Bom, relativamente às questões agora colocadas, referir ao Sr. Vogal Francisco Cunha, que não está, obviamente, esquecido, ainda não foi oportunamente tratado, a questão de darmos maior visibilidade a esta questão da Dignitude. Sobre o número de beneficiários daquilo que constava no protocolo 2018 e aquilo que consta hoje, nós em 2018 nós tínhamos, como se recordam, nós tínhamos um programa de apoio à aquisição de medicamentos em que tínhamos os nossos beneficiários desse programa eram cerca de 60 e nós na altura achámos que poderia ser interessante aproveitar este protocolo e transitar para este programa todo o leque de apoios que nós tínhamos. No entanto, constatámos logo a seguir que este protocolo ou esta rede solidária teria muito mais sentido ser aplicada aos doentes crónicos que têm uma maior necessidade de aquisição de medicamentos e, portanto, mantivemos o outro programa, por isso, de aquisição de medicamentos, que esse ainda funciona e tem os restantes 20 e poucos beneficiários, transitámos apenas os doentes crónicos, aqueles que tinham maior necessidade de apoio, para debaixo deste protocolo da Dignitude. E, portanto, no fundo, nós em 2018 tínhamos o nosso universo de apoio e, ao longo do tempo, fomos direcionando para os doentes crónicos a utilização deste protocolo, mantendo para aqueles que têm necessidades de apoio, mas não é tão regular, ficarem no âmbito do programa de aquisição de medicamentos. Sobre a questão da comunicação, a Dignitude transmitiu-nos por via de e-mail e de reuniões que tivemos que havia um aumento de consumo por parte dos beneficiários e, portanto, havendo esse aumento de consumo, fazia-nos sentido também acompanharmos essas necessidades e, portanto, houve esta comunicação por parte da Associação. E a segunda pergunta tem a ver com a participação. No fundo, nós estamos a falar de uma rede que tem vários atores e funciona de uma maneira muito, muito simples. A pessoa que está dentro deste programa tem um cartão e, se tiver, como rapidamente consegue atingir valores de 200€ em medicação, ela não fica impedida de ter acesso a essa comunicação durante os meses em que vai à farmácia e, portanto, a sua comparticipação em termos globais vai sempre suprir aquilo que forem as suas necessidades, ou seja, ninguém vai ficar sem medicamentos por não ter o valor respeitante ou esta atribuição correspondente dos 135€ para a medicação. Também pode acontecer que haja doentes crónicos que não consumam estes 135€ e, portanto, haja aqui o balanceamento do consumo, mas a Dignitude, no fundo, gera esta plataforma solidária de vários parceiros com o propósito de que ninguém deixe de ter acesso à sua medicação, independentemente do custo que essa medicação terá. Portanto, há esta componente para lá
daquilo que é o nosso contributo. E penso que tenha respondido às questões feitas pelas bancadas. Não havendo mais questões, estando aceitos os esclarecimentos prestados pelo Sr. Presidente, vamos passar à votação deste ponto 4. Portanto, começar a votação. Quem vota contra? 0 votos. Quem se abstém? 0. Está aprovado por unanimidade dos presentes. Portanto, estão encerrados os pontos de ordem do dia e iríamos, portanto, passar à leitura da ata em minuta. Já está. Boa noite. Aos 16 dias do mês de novembro de 2022, levou a efeito a sessão extraordinária da Assembleia de Freguesia de Massamá e Montabrão pelas 21 horas no auditório do Centro Lúdico de Massamá. O Presidente da Assembleia verificou o quórum e contou com a presença dos seguintes vocais: pela força política do Partido Socialista, Vítor Hugo Alves, Helena Alvito Moraes Marques, Sandra Raquel Gonçalves Viegas, Maria de Fátima Brás, Liliana Mota, João António Correia Vinha, Inês Faias, Cláudia Janelas, Ana Paula Martins, Hudson Ribeiro. Pela força política do Partido Social Democrata, Francisco Duarte, Joaquim Manuel Viegas Simão, Francisco José Parra Corinha, João Cláudio Dourado. Pela força política do CDS-PP, Ricardo Santos, Andreia Sofria Crisóstomo. Pela força política da Coligação Democrática Unitária CDU, Gonçalo Mateus, Leonor Galamba. Pela força política Chega, Paula Pereira. Pela força política do Bloco de Esquerda, José Barroso Dias. Verificado o quórum, o Presidente da Assembleia de Freguesia procedeu à substituição dos vocais das bancadas. O Presidente da Assembleia deu início à sessão com a participação e intervenção do público, tendo havido a intervenção da Dona Maria José Cardoso Simões Carneiro da Costa. O Presidente da Assembleia deu início ao período antes da ordem do dia, com a apresentação do voto de pesar apresentado pela bancada do CDS-PP, intitulada Voto de Pesar a Professor Dr. Adriano José Alves Moreira, que foi aprovado por maioria, com 8 votos a favor, 3 votos contra e 9 abstenções. Foi entregue uma declaração de voto do Bloco de Esquerda. O Presidente da Assembleia deu seguimento à sessão, iniciando o período da ordem do dia da sessão. Portanto, ponto 1, informações. O Sr. Presidente da Assembleia deu nota da sua presença em diversos eventos. Ponto 2, aprovado por unanimidade dos presentes, com 20 votos a favor. Ponto 3. Aprovado por unanimidade dos presentes, com 20 votos a favor. A CDU irá entregar uma declaração de voto. Ponto 4. Aprovado por unanimidade dos presentes, com 20 votos a favor. A ata minuta foi lida. Portanto, está ali, alguém quer fazer algum anotamento à ata? Portanto, quem vota contra? Quem se abstém? Portanto, está aprovada a oportunidade dos presentes. A ata em minuto. Como eu disse na anterior e referindo a pessoa que nos faz as atas, esteve bastante doente, ela está a recuperar, portanto já tem duas atas feitas, portanto ainda não deu, portanto vão ser revistas e na próxima Assembleia
consideramos que já vai haver ocasião para pormos essas atas à aprovação, mas é mesmo a situação de doença da pessoa. Não percebi, desculpa. Esperamos que a coisa se resolva até bem da pessoa e se houver algum problema, cá estaremos para dar solução a isso. Está bem? Pronto. Portanto, ficamos a aguardar o voto, a declaração de voto da CDU. Chamava também só aqui um bocadinho a atenção. O grupo do PSD ficou de apresentar também uma declaração do Tomás Assembleia que não nos foi entregue, portanto, pedia também que o fizessem. Portanto, tendo escutado todos os temas e todos os pontos de ordem de trabalhos, vou dar para encerrada a sessão. Agradecer a todos a presença. Queria aqui ressalvar e cumprimentar todos aqueles que nos estão a acompanhar via online, no princípio não o fiz, portanto, cumprimento agora e apresento as minhas desculpas e agradecer então, portanto, a todos a presença e uma boa noite para todos.